Maria Fernanda, eu acho que estamos com um pequeno problema aqui na seleção da tela. Não sei se vocês me escutam, mas aparece a tela do Ruimar Bastos aqui, escura, pelo menos para mim. Vocês me escutam todos, não? Positivo, doutor, tudo certo. Tá, perfeito. Eu também Maravilha. Bom, estou. boa tarde a todos. É um prazer moderar essa mesa redonda ao lado do meu sócio Marcelo Camargo sobre um tema de extrema relevância no campo da propriedade intelectual, combate à contrafação e pirataria. E é uma oportunidade realmente única, é bom dizer, reunir aqui quatro autoridades: Alain Tauerzey, Wagner Carrasco, Marco Antônio Palhano e Ruimar Marcolan, que atuam fortemente no combate à contrafação e pirataria. E com isso, a ideia hoje é absorvermos essa experiência prática dessas quatro autoridades e, claro, debatermos o cenário atual do tema no Brasil. E, de antemão, também aproveito para parabenizar as quatro autoridades e a Polícia Civil de São Paulo, a Receita Federal de São Paulo e a Polícia Rodoviária Federal pelo trabalho que vem sendo realizado, trabalho hercúleo que vem sendo realizado, pode-se dizer. Apesar das adversidades, da falta de investimento ou do investimento insuficiente em pessoal, ou mesmo em equipamentos e infraestrutura, sobretudo se considerarmos a extensão territorial do Brasil e a extensão dessa prática criminosa. O título da mesa redonda fala em contrafação e pirataria, muitas vezes são palavras utilizadas como sinônimos, mas tecnicamente, como sabemos, dizem respeito, perdão, a práticas distintas, né, a ilícitos distintos. A marca sempre contrafação sempre relacionada à marca e pirataria sempre relacionada a direito autoral. A definição está no TRIPS. Um dado interessante para ilustrar a dimensão do problema: em 2013, a Câmara Internacional de Comércio estimou o comércio internacional de produtos piratas e contrafeitos em cerca de 460 bilhões de dólares. Em 2013, isso. A projeção da própria Câmara Internacional de Comércio para o próximo ano, 2022, é de 990 bilhões de dólares. Ou seja, em pouco menos de 10 anos, esse valor, que já era imenso, é muito expressivo, ele terá dobrado. E como sabemos, a contrafação e a pirataria, ela possui efeitos e consequências das mais diversas para o titular do direito violado, para o consumidor, naturalmente, para a economia, além de possuir também consequências sérias sociais e ambientais. Eu não falarei sobre todas as consequências aqui, naturalmente, mas apenas algumas para ilustrar a relevância do tema e a seriedade com a qual ele deve ser tratado. Por exemplo, medicamentos contrafeitos ou brinquedos contrafeitos destinados ao público infantil certamente podem provocar sérios danos à saúde ou mesmo levar ao óbito. Descarte de produtos químicos ou de corantes tóxicos provocam naturalmente grave dano ao meio ambiente. As condições de trabalho daqueles envolvidos com a produção de mercadoria contrafeita e pirata, as condições são precárias, os profissionais são mal remunerados, não há regulamentação, há muitas vezes há crianças envolvidas. Tudo isso reforça a seriedade, como eu disse, com a qual essas práticas devem ser tratadas. E nesse contexto, além de tudo isso que eu falei, é importante também mencionar que a Interpol, ela associa a essa prática ao crime organizado internacional. Inclusive, ela enfatiza que os valores obtidos com o comércio de mercadoria pirata e contrafeita é utilizado para financiar outras práticas criminosas, como tráfico de drogas, tráfico de pessoas, mesmo de pessoas, crimes ambientais e até mesmo terrorismo. E um ponto importante, antes de iniciarmos aqui as nossas palestras e o debate, um ponto importante também, que foi um outro aspecto a ser mencionado: o Conselho Europeu, nesse ano, em 2021, anunciou pela primeira vez, no seu para o período de 2022 a 2025, no que diz respeito ao combate ao crime organizado, pela primeira vez o Conselho Europeu incluiu o crime contra a propriedade intelectual como um dos crimes prioritários. Então, tudo isso demonstra a dimensão do tema e a gravidade dessas práticas tão danosas. Rapidamente, sobre o formato aqui da nossa mesa redonda: cada palestrante terá em torno de 20 minutos,
As palestras são bastante informais e a ideia é que haja interação entre todos. E ao final das palestras haverá um espaço para debate, para perguntas, não só perguntas de quem esteja aqui nesse aplicativo Zoom, mas também nas perguntas de quem esteja no site do Congresso. Nós iremos monitorar tanto o aplicativo quanto o chat do site do Congresso. Bom, a primeira palestra será do Alan Tauversey. O Alan é formado em Economia e Direito, mestre em Gestão Estratégica e Direitos de Propriedade Intelectual pela Universidade Aoyama Gakuin, Japão, auditor fiscal da Receita Federal desde 2016 e chefe da Divisão de Vigilância e Repressão ao Contrabando e Descaminho em São Paulo desde 2012. Alan, é um prazer recebê-lo, dividir mais uma vez uma mesa sobre o tema com você. Por favor, fique à vontade para iniciar a sua exposição. Você está no mudo, é isso. Perfeito. Olá, boa tarde aí a todos. Estava aqui ainda já ajeitando a apresentação aqui. Mas, primeiramente, boa tarde e agradeço aí pela oportunidade aí de poder falar para um público aí tão qualificado aí, numa instituição tão importante. Partindo aqui para a apresentação propriamente, tá, espero que esse formato aí esteja bom aí para vocês verem, né? O ponto principal aqui é, enfim, falar aí um pouco da atuação da Receita Federal, né? Como que a Receita Federal atua nesse campo, né? Porque a Receita Federal tem diversos aí, ramos aí que ela atua dentro da administração pública federal. Tá? Ela é responsável pela administração tributária da União, né? Todos os impostos federais, né? Mais de uma dezena de impostos e tributos federais são administrados pela Receita Federal, né? Essa é a mais conhecida e principal função aí da Receita Federal. Tem uma segunda função que é menos conhecida, mas ainda bem conhecida, que é o controle sobre o comércio exterior. A Receita Federal tem a função de aduana, né? A aduana do Brasil ela está dentro da Receita Federal. E, por fim, né, já é uma meio que subdivisão dessa função aduaneira, é a repressão ao contrabando de caminho, né? A administração tributária está mais dispersa ali no sistema tributário nacional, na Constituição. O controle sobre o comércio exterior está lá no artigo 213 lá da Constituição. E a repressão ao contrabando de caminho está ali dentro da parte da Polícia Federal, né? Ela fala ali da participação da atuação fazendária na repressão ao contrabando de caminho e tráfico de drogas. Tá? Essa função é menos conhecida ainda, né, do público geral. Mas aí dando introduzindo aqui qual o tamanho do desafio que nós temos como controle do comércio exterior e repressão ao contrabando de caminho, eu trago aqui um trechinho do relatório do OCDE que eu tirei, que fala da parte de vestuário, né? Ele fala que, simplesmente, que a principal rota no mundo de contrafeitos, né, de vestuário, é China-Brasil. Né? O Brasil é o número um do mundo, recebendo... Né? A gente não pode dizer que é o maior consumidor, porque a China talvez seja, né? Ela produz e também consome, apesar de também fazer o mesmo. O Carrasco pode falar um pouco disso também. Mas a principal rota de contrabando, quando se fala em contrafeitos no mundo, é China-Brasil. O destinatário disso, né? A aduana que tem que encarar esse desafio é a do Brasil. Né? A da China, do ponto de vista de saída, vai estar menos preocupada. E a nossa estrutura, né? Até eu preservei o slide que eu tinha passado já para o pessoal da Alemanha, mas se você fizer essa comparação com a França, com qualquer país, inclusive muito menor do que o Brasil, as conclusões são chocantes. Tá? O Brasil tem aí 2.650 aduaneiros entre auditores e analistas. Tá? A Alemanha tem, para fazer essa função, 36 mil servidores lá. Né? Se o PIB do Brasil, da Alemanha, não chega ali, né? Porque a gente comprar população é meio complicado, o volume de comércio exterior é meio diferente, tá? Mas
Qualquer métrica que você pegar, a dispersão assim é absurda. O PIB da Alemanha pode ser o dobro do Brasil, mas a gente está falando da Alemanha ter uma quantidade de pessoal 10 vezes maior, né? Não é o dobro. Quer dizer, o patamar de diferença é estúpido, né? Aí você fala, a aduana também tem uma função que está ligada a território, né? De fronteira, né? Também a sua costa marítima. Tudo isso são dimensões que exigem função de controle aduaneiro. Tá? O Brasil tem 8,6 milhões, enquanto a Alemanha tem, né, 0,3, é muito menor. Quer dizer, como, né, com, né, essa escassez de recursos, né, com o maior fluxo de contrabando, né, em tratando aí de vestuário, né, essa estrutura vai ter que lidar com isso. É muito difícil. Esse é o desafio, né, que a aduana e a repressão a contrabando de caminho da Receita tem, né? Peguei um ponto ali que é vestuário, mas tem tantos outros. Mencionei tráfico, a gente tem questão ambiental que acaba também mexendo aí em funções aduaneiras de repressão, cigarro e tantas outras. E aí, o que que a Receita Federal aprende, tá? Por ano, a gente está na casa aí de 3,2 bilhões. Para dar uma ideia de escala dentro do próprio país aqui, seria equivalente a R$ 15 por habitante. Quer dizer, a aduana do Brasil apreende R$ 15, né? Até em dólar, dá para dizer, 3 dólares de cada um dos 200, né? E 11 milhões aí de brasileiros. Quer dizer, a aduana atua como se fosse para cada um, ela está lá atuando. É significante, não é desprezível, né? Quando você fala aí em um ano a função da aduana. E o que que tem aí nessa pauta, digamos assim, do que é apreendido pela aduana? 30% é o principal, são cigarros. 10% são eletrônicos, por exemplo, celulares, que aí são mais casos de descaminho do que contrabando. 10% são veículos, pequena parte disso são veículos mesmo estrangeiros. Mas a maioria desses veículos apreendidos, eles são, né, utilizados no transporte de mercadorias contrabandeadas. E, né, vestuário, calçados, brinquedos, que compõem aí o restante, eu diria aí na casa de 40%, essa conta não fecha, tem uns 10%, que tem aí uma variedade aí enorme, desde petroleiro até equipamento de musculação, enfim, tudo quanto é coisa possível e imaginável que acaba sendo descaminhada ou contrabandeada aqui para o Brasil. E então, desses 40% vestuário, calçados, brinquedos, tá, a grande maioria disso é contrafeito, né? A apreensão pode não se dar, às vezes, especificamente por uma questão de contrafação, mas às vezes ela está ligada a falsa declaração de conteúdo, algum outro ilícito aduaneiro, e aquela mercadoria também é contrafeita. Tá, aí, um exemplo da atuação mais específica da repressão, né, em zona secundária, dentro do país, e que também revela uma tendência, tá? O exemplo aí é da Operação Patrão, foi iniciada mais, foi feita mais aí para o início desse ano. Tá? Era um centro de distribuição que, inclusive, tinha uma agência do Correio integrada. Você tinha uma estrutura de distribuição criada por eles próprios, tá? Onde eles tinham ali, você pode ver na foto ali à direita em cima, trocentas maquininhas, né, os computadores, e eles montavam, né, N lojinhas em portais de comércio exterior, de comércio eletrônico, né, para aquele famoso Shopee, também pelo Mercado Livre, para realizar distribuição no comércio eletrônico de calçados, que foi mais especificamente no caso, né, contrafeitos e contrabandeados. A maior apreensão que a gente tem de conhecimento envolvendo e-commerce de maneira geral, tá, independente do tipo de produto, tá, dá para ver pelas fotos aí a quantidade aí, assim, inimaginável até de, né, você não seria criativo de pensar que alguém ia fazer algo tão grande, né? Eram aí mais de 100 funcionários só fazendo ali as vendas e controle do material, tá? Que é aí, né, então, uma nova tendência, especialmente do ponto de vista de distribuição. A gente tem um outro desafio da Receita, que é o e-commerce transnacional, mas aqui eu estou falando aí, né, da atuação da repressão aqui dentro do país de mercadorias contrabandeadas, tá, e o e-commerce doméstico.
E a legislação que a gente tem, tá? É o TRIPS mínimo, né? O TRIPS tem os padrões mínimos aí para cada país seguir. E a gente tem na lei de propriedade industrial a apreensão cautelar de ofício pela autoridade aduaneira. A lei de propriedade industrial, ela não desenvolveu isso, né, na pena de perda, ela não estabelece o procedimento, como o próprio TRIPS ele diz isso também, né, na implementação dos países eles deveriam, né, estabelecer ali os procedimentos, o Brasil não fez isso, tá, de estabelecer no, na sua legislação os procedimentos, inclusive junto com a coordenação de repressão, tá, a gente tem uma minuta de projeto de lei para tratar disso. Tá? Ela vai, eventualmente, ela pode resolver alguns problemas do criminal, porque um dos problemas do criminal é, de alguma maneira, você depender, né, de uma manifestação do titular do direito. E essa legislação, como é o padrão nos Estados Unidos, no Japão, nos países desenvolvidos, ela inverte essa lógica. Ela faz com que o titular do direito empodere a autoridade pública. É quase como uma procuração. Você tem um marco legal, uma lei, e aí o titular do direito, que é um direito disponível, ele pode ingressar, aderir àquele registro e dizer: ó, eu quero que a autoridade pública faça a apreensão, e, consequentemente, isso vai ser tratado como contrabando. Isso está, né, na cúpula lá da administração da Receita. A gente espera, né, que isso possa aí tramitar e resolver esse problema. A gente tem uma dualidade de entendimento, no final das contas, dentro da Receita. Se a Receita pode seguir todo o procedimento de ofício, ou se ela depende de realmente uma ação judicial por parte do titular do direito para fazer a apreensão. Enfim, eu fui aí um pouco mais breve aí, e vou deixar mais tempo aí para as perguntas aí, que certamente serão bem interessantes. E caso um colega se exceda um pouco, pode usar um pouquinho do meu tempo, mas eu sobrando tempo, a gente discute melhor o assunto depois. Maravilha, Alan, obrigado pela exposição, muito interessante. Certamente teremos perguntas ao final para explorar a sua experiência. Bom, a próxima exposição será do Wagner Carrasco, é uma breve leitura do currículo resumido do Wagner Carrasco, é delegado de polícia do Estado de São Paulo, atualmente delegado da primeira delegacia da DIG DEIC, que, como sabemos, é a Delegacia de Investigação sobre Crimes contra Propriedade Intelectual. Graduado em Direito, especialista em Ciências Penais, mestre em Adolescente e Conflito com a Lei, professor universitário e de cursos preparatórios para concurso, professor da Academia de Polícia Civil do Estado de São Paulo. Carrasco, é um prazer novamente estar com você sobre um painel sobre o tema. Por favor, fique à vontade para iniciar a sua exposição. Boa tarde, Felipe. Boa tarde a todos. Gostaria de agradecer a oportunidade e o convite, né, do BPI, nas pessoas, em seu nome, né, Felipe, e também no nome do Marcelo Toledo. E é uma grande satisfação estar ladeando com vocês aí, compondo essa tão qualificada mesa, né, de debates. Parabenizo o Alan aí pela exposição. Aproveito para deixar um abraço para um grande amigo, o Marco Palhano, novamente a gente junto aí. É um grande prazer a gente estar novamente e tenho certeza que nós estaremos em outras, né, futuramente, com certeza. O Rui Mar também, uma grande satisfação estar com você aí nessa mesa também. E eu vou tentar dar uma explanação breve aí nesses 20 minutos que nós temos para falar acerca um pouquinho do nosso trabalho e bem como da importância que todos nós, na verdade, já reconhecemos, nós que trabalhamos com propriedade intelectual, industrial e material, né, em todas as vertentes aí, a gente sabe da importância que tem, mas muitas vezes não reconhece. Quando nós falamos em pirataria, ou propriamente nessa prática, e muito questiona-se, é um problema de consenso, né? E o senso comum das pessoas tende a acreditar ainda que o combate a esse tipo de prática, bem como às pessoas que o praticam, é algo que não deveria ser feito, ou então que até é uma injustiça social o que nós estamos fazendo. Talvez seria até mais próprio dizer assim. Só que,
para que a gente atue, tenha uma atuação em termos de polícia. Então, nós temos a Polícia Rodoviária Federal, que atua nesse setor também, as polícias rodoviárias estaduais, a Polícia Civil, bem como outros órgãos aí, a Receita Federal, as agências também, a Ancine, o próprio Ministério da Justiça tem uma preocupação com isso, as prefeituras municipais, sobretudo a Prefeitura de São Paulo, que tem um conhecimento que exerce um grande trabalho nessa área. Nós temos um porquê estar atuando nesse segmento e combatendo essa prática, de modo geral, aí, mais abrangente dizendo, da pirataria. Isso traz e tem um prejuízo assim, e consequências enormes, né? São consequências abrangentes, desde o recolhimento de tributo, né, que ele é suprimido por conta dessas práticas, desde o emprego informal que se é praticado e não regulamentado, desde outras práticas, como até o próprio Felipe no início disse, acerca da questão do trabalho escravo que normalmente tem, ou trabalho que envolve menores dentro de confecções, desde o prejuízo ao próprio direito autoral, dependendo do tipo de pirataria que nós estivermos falando, ou até mesmo prejuízo às marcas que são prejudicadas, enfim, os prejuízos são inúmeros, né? Então, é uma atividade que ela é uma atividade, digamos, abrangente, por conta desses inúmeros prejuízos que traz, né, à sociedade, e daí a nossa razão de atuar, tanto Polícia Civil quanto outros órgãos, o poder público e vocês da iniciativa privada, atuar diante desse cenário e nesse contexto da pirataria que muitos relevam, né, até relevam e acabam até aceitando, e muitas vezes até são contra a nossa atuação, né, questionam a nossa atuação diante desse cenário, principalmente da polícia, né. Então, mas tem uma grande importância. E tem também a situação do seguinte: nós temos aí as leis, então, a depender, obviamente, do tipo de violação, do tipo de pirataria que ocorre, nós vamos ter o Código Penal, a Lei 9279 de 96, a Lei de Software, né, que garante também a questão relacionada à propriedade do software. Então, nós temos diversas leis, e leis essas que têm um caráter... Muitas são mistas, mas ela acaba tendo todas elas uma parte aí, um caráter penal, né? E acaba tendo um caráter penal, e se assim tem um caráter penal, é porque o poder público entendeu que nós estamos diante de uma ação e de um cenário relevante em que tem que ser combatido. E é isso que nós temos feito, né? Eu assumi a delegacia aqui em 2019. Nós aqui na capital, né, em São Paulo, no estado de São Paulo, nós temos essa vantagem, que eu acho que é uma vantagem sob o ponto de vista social, uma vantagem para a polícia e uma vantagem para vocês também, da iniciativa privada, que trabalham diretamente com essa questão da propriedade material. Nós temos uma delegacia que é especializada, que situa-se na capital, no DEIC, que é um departamento, que é o Departamento Estadual de Investigações Criminais, né, que na sua origem lá era o Departamento de Combate aos Crimes Organizados, era o nome dele, alterou-se o nome, mas o propósito continua o mesmo. E nós temos uma delegacia dentro de uma divisão, que é a DIC, aqui em São Paulo, que combate esse tipo de crime. Eu falo que isso é uma vantagem porque nós sabemos todas as particularidades, todas as peculiaridades que envolvem esse tema, né, da propriedade material. E é necessário um conhecimento técnico para atuação nesse segmento. Não é generalistas teriam dificuldade para ter uma atuação diante das inúmeras particularidades que tem. E assim sendo, então, por isso que nós temos essa vantagem no estado de São Paulo. Muitos outros estados também têm as delegacias. Então, a nossa delegacia aqui, ela recebe o nome de Delegacia de Investigações sobre Crimes contra a Propriedade Imaterial, para ser até mais um pouco mais abrangente, né? E atuar dentro da propriedade industrial, violações de propriedade industrial, propriedade material de modo geral, propriedade intelectual de modo geral, né? E violações de direito autoral, etc. Então, por isso que eu falo, eu acho que foi acertado quando foi realizado isso. Confesso que até
quando antes de vir para cá, não tinha um pleno conhecimento disso, não conhecia como funcionava essa delegacia. Sempre trabalhei com crimes contra o patrimônio e uma grande gama do tempo também com narcóticos. E aí vim para cá e eu não entendia isso. Nós precisamos, eu e minha equipe que veio comigo para cá, nós precisamos entender um pouco dessa temática, dada as particularidades que tem. Então, é necessário que seja específico e nós temos aqui no estado de São Paulo essa delegacia especializada. É importante, assim, e a gente vem atuando forte desde 2019, junto com a iniciativa privada, com uma grande colaboração da Prefeitura Municipal. Temos, por força da questão da atuação, nós temos um bom contato e uma boa sinergia aí com a Receita Federal, em que a gente consegue programar alguns dos nossos atos, algumas de nossas ações e conversar sobre o ponto de vista estratégico, qual que é o melhor órgão que seria atacar diante de cada cenário que nós temos. E a gente tem realizado um trabalho contínuo aqui em São Paulo. O que eu tenho percebido ao longo desse tempo que eu estou aqui é que o combate à pirataria ele tem que ser um trabalho efetivo. E o que gera resultado é esse trabalho efetivo, quer em maior potencial, quer em menor potencial, mas a presença das autoridades públicas, a presença da iniciativa privada proibindo essa prática é fundamental para o sucesso e diminuição desse tipo de prática. À medida que não há uma preocupação, à medida em que se afrouxa, né, afrouxa os meios de atuação, os meios de coibir, acaba facilitando, então, o ressurgimento ou mesmo acaba facilitando essa prática, né? E até incentiva aqueles que não praticam a praticar. Ontem nós tivemos uma situação muito interessante, até bem informalmente, nós intervimos até por uma questão estratégica, porque se nós formos separar a questão da pirataria, nós temos que basicamente atacar em várias frentes, né? Uma delas seria a produção, que eu reputo talvez a mais importante de ser atacada, e os depósitos também, que aí nós temos uma grande quantidade de objetos sendo armazenados ali, acautelados, para serem levados ao comércio, e nós temos a parte do varejo, que é ali o final, né? Temos a parte do transporte, que é que a Polícia Rodoviária Federal, com primazia, aí, atua constantemente, a parte que inclusive a Receita também, no que tange aos portos e às fronteiras, e até nós acabamos atuando nesse segmento também do transporte. Então, todos esses segmentos da pirataria que vão levar ao final da pirataria, ao comércio, eles devem ser atacados. É óbvio que nós temos um contingente, isso em todos os órgãos, em que o cobertor acaba sendo curto, né? A gente cobre a cabeça e os pés ficam de fora. Mas a gente faz o possível com aquilo que nós temos. E é uma diversidade, né, de pirataria. Quando a gente fala de pirataria, é uma diversidade de pirataria. Nós temos pirataria, como bem o Felipe até ressaltou inicialmente, que diz respeito à questão de medicamentos, que é algo muito grave, né? E algo que tem que ser combalido, com certeza, com muita veemência, em que nós teríamos um enquadramento mais pesado dentro do próprio Código Penal, que nós estaríamos falando sobre um crime contra a saúde pública. Nós temos falsificação de brinquedo, que é algo que um inocente ali, uma criança, vai manusear aquilo e pode trazer um prejuízo muito maior, além do que daqueles que nós já ressaltamos, né? Nós temos a falsificação, muitas vezes, de alimentos, como, por exemplo, o café, em que é falsificado o café e sabemos lá qual é o produto que vai dentro daquela embalagem, que a embalagem é falsificada, a gente já consegue constatar inicialmente, mas sabe-se lá do que é composto aquele substrato que está dentro da embalagem para ser vendido como café, e é vendido como café de marcas famosas, e às vezes até a gente chega ao conhecimento porque são feitas reclamações do próprio consumidor à própria marca, questionando a qualidade desse café, né? O sabor, e isso
falando do café, né? Mas óbvio, podem ser outros. O sabor, bem como até as próprias consequências da ingestão desse alimento. Falsificação de bebidas. É comum haver a falsificação de bebidas, e às vezes até em grandes escalas. Isso que vai alimentar comércios aí e casas de festa, né, de modo geral, e também acaba sendo considerado como um crime muito grave, porque infringe aí e acaba até sendo prejudicial à saúde pública. Então, tem enquadramento também mais pesado dentro do Código Penal. Cosméticos, perfumes. Então, todos esses, nós temos diversos segmentos, peças de vestuário. Então, nós temos diversos tipos de pirataria, das mais inimagináveis. Nós já tivemos, inclusive, a experiência aqui de fazer a apreensão de veículos que imitavam veículos de marcas famosas e de alto valor. Então, são N situações em que a pirataria se apresenta, e a gente tem que se preparar e cada vez mais se especializar a estarmos aptos aí a uma atuação frente a essa questão da pirataria. E nós temos uma situação que acaba sendo mais danosa. Muitas vezes a gente tem a ideia, e eu não tenho dúvida nenhuma que talvez a maior parte do que se vende como pirataria, principalmente em São Paulo, talvez tenha uma origem estrangeira. Não tenho a maior dúvida, até os índices, as pesquisas estão aí para dizer isso, não sou eu que estou dizendo. Entretanto, nós temos uma questão que tem aumentado e tem acontecido, e nós conseguimos identificar no Brasil, que é uma grande gama aí de locais em que produz a própria pirataria. Então, nós, Brasil, somos produtores de uma parte da pirataria que vai ao mercado. Então, nós temos algumas cidades que até são referência nesse sentido, cidades que estão dentro do estado de São Paulo e fora. Por exemplo, a cidade de Apucarana, em Minas Gerais, é conhecida como um polo que fabrica calçados, mas também como um polo fabricante de calçados falsificados. E isso alimenta todo o Brasil, de certa forma. Esses produtos produzidos ali, eles alimentam o Brasil todo. Então, nós temos. Recentemente, nós até tivemos uma atuação na cidade de Aparecida. Lá nós atuamos em três fábricas. Apreendemos quase 100 mil produtos, mais de 90 mil produtos, entre 90 mil e 100 mil produtos piratas. E veja, né, por exemplo, lá nós vimos, em tão pouco tempo que o Messi já chegou no PSG, nós já tínhamos inúmeras camisetas sendo comercializadas, falsificadas com o nome do Messi, né? E já sendo falsificada tão rápido. Nós temos a cidade de Apucarana, no Paraná, que é também conhecida por nós que militamos nessa área aí, como um grande polo, tanto têxtil quanto. E aí, têxtil também, mas de falsificação também de boné, obviamente, boné e roupa, né? Que também é um local. A cidade de Franca, que nós já atuamos, nós atuamos em 10 locais em Franca, em que fabricavam, produziam produtos falsificados, com a particularidade de muitos deles terem a estrutura para fabricação própria e para fazer o falsificado também. São Paulo é muito comum. Nós temos aqui em São Paulo e região metropolitana, na própria capital, região metropolitana, confecções, né? Confecções que fabricam, então, em grande volume, roupas. E nós tivemos uma surpresa até ontem, que nós fizemos quatro, nós tentamos diligenciar em quatro confecções. Em que nós, pelos nossos levantamentos aqui de inteligência, nós chegamos em quatro confecções. Para nossa surpresa, as quatro confecções não estavam produzindo produtos piratas, era uma marca própria. E um deles acabou dando a justificativa para nós, por que não? E aí eles justificaram, porque nós começamos a atuar muito nisso, e eles começaram a justificar que eles deixaram de fazer isso. Porque eles passaram a ver que não vale a pena fazer. Por quê? Porque sempre que nós, de alguma forma, podemos chegar a diligenciar esses locais e realizar a apreensão, e a perda de produto que eles têm, muitas vezes, né, passam de 100, R$ 200 mil, e para a estrutura que eles têm, eles acabam não conseguindo se levantar, dado o prejuízo que eles têm.
Então, eles optaram por deixar de fabricar produtos piratas e fabricar só produtos, produtos de marca própria e que não violam, então, a propriedade industrial. Então, em que pese essas atuações e esses diversos tipos de pirataria, nós temos também a pirataria que se encontra dentro aí, né, a contrafação que se encontra dentro da lei 9279/96, que de modo geral diz respeito a peças de vestuário, tênis, e aí nós temos a maior parte do enquadramento dentro dessa lei, e acaba sendo uma lei muito tênue, né? Nós temos alguns, a gente acaba entendendo e tendo alguns problemas, se a gente pode chamar de problema, porque a gente tem que se adequar à lei, a bem da verdade, mas acaba gerando algumas dificuldades na atuação, quer por necessitar aí de e ser um crime de ação penal privada, quer pela quantidade de pena, nós termos uma pena baixa, né, diante desses crimes, enfim, e uma série de outras coisas. Mas, basicamente, é esse cenário que nós temos aqui, e dentro desse cenário da capital, interior e região metropolitana, que a delegacia antipirataria ou Delegacia de Investigações sobre Crimes contra a Propriedade Material da Polícia Civil do DEIC de São Paulo atua como uma delegacia especializada. Acho que da minha explanação, minha parte era essa. Novamente, eu agradeço a oportunidade, fico aí à disposição para questionamentos, e é um prazer poder ouvir aí os colegas de atuação aí que o Alan, que já falou, né, e os demais que falarão, o Alan e o Felipe, até para aprender um pouquinho também, que vocês conhecem bastante aí sobre o assunto. Um abraço a todos, obrigado. Maravilha, Carrasco, obrigado pela exposição, pelos comentários. O trabalho do DEIC realmente tem sido incansável nos últimos anos, né? Principalmente no passado mais recente aqui. E esse trabalho, esse empenho, todo esse empenho é para ser enaltecido. Bom, a próxima exposição é do Marco Palhano. Farei uma leitura breve do seu currículo resumido. Marco Palhano é policial rodoviário desde 2012. Consultor técnico do Grupo de Enfrentamento aos Crimes contra o Fisco e a Saúde Pública, docente de fiscalização do Serviço de Transporte, graduado em Direito e pós-graduado em Gestão Pública. Palhano, é um prazer tê-lo na mesa. Por favor, fique à vontade para iniciar a sua exposição. Boa tarde a todos e todas. É muito, muito bom estar aqui. É uma grande honra representar a Polícia Rodoviária Federal e mais indiretamente o serviço público como um todo, diante de uma audiência tão qualificada e um evento com tanta visibilidade. Eu registro um agradecimento especial ao escritório Bering e aqui, doutores Felipe e Marcelo, por oportunizarem essa participação. Falar em questões práticas e atuais do combate à contrafação e à pirataria é fundamental. Eu espero que a fala da Polícia Rodoviária contribua para a percepção de todos a respeito não só do nosso trabalho, mas de tudo, já que eu sou o último a palestrar, de tudo que vem sendo feito pelo serviço público para a defesa do nosso mercado legal, que é tão importante, que é tão cara a todos nós, a todos da população, mas em especial a todos aqui presentes. Eu vou iniciar compartilhamento de tela, mas desde logo, por favor, se alguém tiver alguma questão, alguma colocação, acho que é só abrir o microfone, não sei se tem algum código de etiqueta aqui no evento, se precisa deixar para depois, mas em relação à minha apresentação, estejam muito à vontade para não esquecer da questão, de repente é oportuno fazer na hora. Então vamos lá. Só me confirmem aí quando possível que estão visualizando a tela. Já estamos. Já está em condições? Ok. Já, pode seguir. Maravilha. Então, Marco Palhano já foi apresentado, eu trabalho fixo, lotado, no Paraná, estou em Curitiba, e vou começar falando da atuação da Polícia Rodoviária Federal, especificamente no combate à contrafação e à pirataria. Nosso grupo, que se dedica especificamente a essas temáticas, é chamado GFIS, é o Grupo de Enfrentamento aos Crimes contra o Fisco e a Saúde Pública. O GFIS foi criado em 2012. Foi uma demanda, à época, do Ministério da Justiça. Qual é a solução que a Polícia Rodoviária tem para lidar com questões de contrabando, descaminho,
contrafação, pirataria, etc. E não havia, na época, uma portaria, um grupo formado. Então, não vou me estender muito nisso, mas desde 2012 existe o GFIS, no qual eu atuo hoje como consultor técnico. O Marcolan, que está conosco aqui, é o atual chefe da pasta. Vai poder conversar conosco aí nos momentos de debate. O principal produto que o GFIS entrega para a Polícia Rodoviária e para a sociedade são as operações temáticas. São grandes operações policiais com um grande número de agentes de vários órgãos públicos, trabalhando na mesma operação, ao mesmo tempo, integrando, compartilhando melhores práticas, compartilhando experiências e facilitando o encaminhamento das ocorrências. Voltaremos a esse tema na sequência. Também fazemos treinamento de servidores, não só dos nossos, fazemos treinamento de servidores de outras instituições sobre a temática. Fazemos fomento dentro da instituição aos estudos de combate à pirataria, crimes transfronteiriços, identificação de produtos e embalagens, identificação de medicamentos, estudo de análise de documentos fiscais e prática, porque a partir dos documentos fiscais que se encontram nas rodovias, muitas vezes chegamos a vários tipos de ilícitos relacionados ao nosso tema. Além, claro, dos crimes contra a saúde pública, crimes contra a ordem econômica, e aí tudo que se possa imaginar de irregularidade que se encontra numa rodovia, numa estrada federal. Desde combustível com problema, empresas irregulares, produtos descaminhados, produtos, enfim, tudo que vocês imaginem de errado que possa passar na rodovia. Nosso modal principal do país ainda é o rodoviário, será por muito tempo. Eu imagino que num futuro breve teremos caminhões autônomos nas rodovias, então possivelmente não teremos mais tantos caminhoneiros, mas os produtos estarão lá. E certamente os produtos piratas, produtos contrafeitos, continuarão se utilizando do modal rodoviário para que se espalhem pelo país. Eu vou destacar aqui no evento de hoje, porque é uma coisa muito recente, então bem oportuna, a Operação Tentáculos. Operação Tentáculos foi encabeçada aí pelo GFIS, pela Polícia Rodoviária Federal, aconteceu nos estados do Pará e do Maranhão. 12 órgãos públicos atuando ao mesmo tempo no Pará e no Maranhão durante vários dias. Então, para mencionar alguns dos órgãos, as polícias da esfera federal, as agências reguladoras, o Ministério da Agricultura, as agências de defesa agropecuária, as secretarias da Fazenda, a própria Agência Brasileira de Inteligência, todo mundo participou do treinamento que nós organizamos. Eles também deram treinamento para nós. Essa não é a primeira operação desse tipo que nós fazemos. Estamos perto aí da 20ª operação. E para quem não vê ainda, principalmente para os membros da nossa audiência, que não veem ainda a Polícia Rodoviária Federal como promotora de ações nesse sentido, é bom perceber o volume de apreensões, o volume de ocorrências. Não trarei hoje aqui números de apreensões, porque o tempo é curto e é interessante a gente saber de o que pode ser feito mais do que o que fazemos. Mas percebam a grandiosidade das operações. Eu trouxe aqui pouca coisa de dados sobre a Operação Tentáculos. Ela ocorreu agora, de 2 a 14 de agosto. Então, 12 órgãos envolvidos estavam projetados ali, um total de 127 servidores. Eu estava como coordenador da operação no estado do Pará. O Marcolan, que está conosco aqui, é o coordenador nacional. Tivemos diversos resultados relevantes em ocorrências de diversos tipos, e aí destaque justamente para a contrafação de vestuário, contrafação de calçados, cosméticos sem registro na Anvisa, que foram trazidos para o Brasil de forma irregular, produto de sex shop sem registro na Anvisa, produtos, enfim, destinados a melhora de sintomas, medicamentos genericamente, produtos saneantes, produtos de limpeza, enfim, resultados interessantíssimos ao final da apresentação, ao meu contato, meu e-mail institucional. Estejam à vontade, quem tiver mais interesse de saber dos resultados da operação, foram produzidos relatórios, inclusive vídeo institucional, tudo isso pode ser exibido conforme a nossa assistência tenha interesse. O destaque dessa operação é a promoção da integração entre os órgãos participantes. E aí eu digo aqui que os resultados pós-operação já se notabilizam. Porque a primeira pergunta que virá a quem não conhece essa atuação:
Mas por que que vocês não fazem essa operação o ano todo, então? Por que que não fazem isso o tempo todo, já que é tão bom e dá tantos resultados positivos? Custa caro, em primeiro lugar, mobilizar tanta gente para o mesmo lugar. Então, o serviço público não dispõe, via Polícia Rodoviária Federal, dos recursos para manter essas operações com uma concentração de efetivo durante tanto tempo. Custa tempo das outras instituições, esforço, então leva mais de mês, 2 meses para organizar uma operação como essa de 13 dias, mas os resultados são incríveis. Durante a operação, nem sempre os resultados se notabilizam, porque o volume de agentes fiscais de todas as naturezas, de todas as competências, atuando numa mesma localidade ou em duas, três localidades, ele chama tanto a atenção da população quanto a atenção da criminalidade mais organizada. Então, aqueles que resolvem andar pela rodovia durante o trecho de uma operação tão grande são os desavisados, são aqueles que têm certeza que não serão fiscalizados nem punidos. A criminalidade minimamente organizada represa todo aquele transporte de ilícito que aconteceria durante esse período. Uma vez que é percebido um ambiente diferente de fiscalização, de operação, isso fica represado. Então, a operação acabou no dia 14, faz 11 dias. De lá para cá, só no estado do Pará, que é onde eu estava como coordenador da operação, o volume de ocorrências é inacreditável. As equipes são bem menores, já não temos mais tantos servidores trabalhando, e já tivemos maior volume de roupa, calçado, eletrônico, tanto de contrafação quanto de contrabando e descaminho. O volume de lá para cá já é muito maior do que o volume que foi apreendido, retido durante a operação, justamente porque se verifica essa janela por parte do crime organizado, essa janela de oportunidade. Ah, a operação acabou, agora é a hora da gente passar. E felizmente, as instituições que participaram dos treinamentos conosco mantiveram o contato, então é interessantíssimo, assim. Eu vou citar um exemplo bem breve: um agente da Defesa Agropecuária, que estava trabalhando conosco no Pará, estava fiscalizando uma carga de peixe refrigerado. E foi apresentado a ele documento fiscal, como só ia acontecer, documento fiscal daquela carga de pescado. E isso dias após ele ter um treinamento conosco de análise de documento fiscal. Ele olhou o documento fiscal e constatou que aquele documento fiscal era falso, que aquilo era uma coisa que ele tinha visto no treinamento dias antes, e até então ele possivelmente já tinha visto muitos documentos daquela forma. E ele só fez ligar para nós, deslocou uma viatura nossa até lá e prendeu a pessoa em flagrante por uso de documento falso. Quer dizer, um agente da Defesa Agropecuária que nunca imaginou que faria esse tipo de ocorrência, e esse tipo de integração permite esse tipo de realização para a sociedade, isso é uma coisa maravilhosa. Então, o exemplo maior que eu trago, o que dá para fazer? Integração entre os órgãos. Funciona, nós já estamos fazendo isso, encabeçado pela PRF, pelo menos, desde 2012, certamente há outras ações de outras instituições, seja estaduais, federais, acontecendo, é uma das soluções possíveis para que as pessoas conheçam o enfrentamento aos crimes contra a propriedade intelectual, e aqui em sentido lato, para que as pessoas conheçam a importância, porque veja, enquanto você tem num auditório diversas pessoas de agências reguladoras, de Receita Federal, das polícias, e você mostra a importância do trabalho, as ocorrências que já foram feitas, eu vou dizer, mesmo quem está no enfrentamento, o próprio doutor Carrasco falava agora que ele foi ter ideia da dimensão do trabalho quando ele foi para aquela delegacia. E eu digo isso de cadeira, dentro da PRF mesmo. Os colegas não dão a devida importância ao enfrentamento a essa criminalidade. E é uma campanha permanente que nós temos de educação e capacitação do nosso efetivo e dos efetivos das instituições convidadas para que passem a trabalhar nessa temática. Eu trouxe aqui um quadro de desafios, são coisas que nós temos para o futuro. O efetivo. Polícia Rodoviária Federal, vejam só. Hoje muita gente conhece, é um órgão que se notabilizou bastante, passou a fazer campanhas de maior sucesso e maior impacto, em se tratando de mídia. Nós temos aproximadamente 11 mil policiais. Então, façamos todos uma conta de cabeça rapidamente aqui comigo. Temos 11 mil policiais. Consideremos que dos 11 mil, cerca de 2 mil, passa disso, mas consideremos que cerca de 2 mil trabalhem com atividades de gestão e administração. É o meu caso hoje. Eu não faço plantão rotineiro na rodovia. Faço plantão na rodovia quando tem esse tipo de operação que eu mencionei agora. Mas vamos lá. Sobram 9 mil.
E é um número que eu estou sendo aqui generoso. Sobram 9 mil para atuar nas rodovias. O plantão normal da Polícia Rodoviária Federal na rodovia é de 24 por 72. Trabalha 24 horas seguidas, folga 72 horas. E nisso chega num aproximado aí de 40 horas semanais, que é o que diz o estatuto. 24 por 72. Trabalha um dia, folga 3. Então, nós temos 4 dias de trabalho. Temos que dividir esses 9 mil por 4. Dá 2.250. Se a minha conta generosa estivesse 100% correta, nós teríamos 2.250 policiais rodoviários federais por dia para todas as rodovias e estradas federais do Brasil. Se fosse dividido de forma igual por estado, já dá para imaginar aí. E não é os números de policiais que nós temos. Então, os resultados são incríveis e eu fico muito otimista cada vez que eu vejo os resultados melhorando, porque os resultados melhoram de uma forma desproporcional à melhora de efetivo e à melhora dos estímulos que o efetivo tem. Então, sempre que a gente consegue convencer novas pessoas a atuarem nesse enfrentamento especificamente, é uma coisa maravilhosa, porque isso está em todo lugar. Vou fazer até uma parte aqui, olhem para mim aqui a apresentação, agora vou deixar um pouquinho de lado. Essa operação agora que aconteceu no Pará, o que mais me assustou, porque eu nunca tinha estado no Pará, o que mais me assustou em relação ao trabalho feito lá não foi o que a gente encontrou durante os plantões, foi o que a gente encontrou durante a folga. Eu estava hospedado em Castanhal, uma cidade que fica 1h40 de Belém, de carro, e visitando Castanhal, passeando na rua principal da cidade, uma cidade grande, mais de 200 mil habitantes. Na rua principal de Castanhal, lojas suntuosas, lojas grandes, com grande quantidade de material, evidentemente contrafeito, nas vitrines. E aí, nesse dia, eu entrei em contato num grupo ali, que tem vários representantes de marcas, que a gente tem contato. Falei, pessoal, algum dos escritórios de vocês tem representação no Pará? E a resposta foi negativa. Pelo menos dos que a gente tem contato mais próximo, ninguém tem. Então, assim, aos representantes que nos ouvem, de todo tipo de marca, desde material de luxo até material esportivo, tênis, roupa, linha social, enfim. Não vou mencionar as marcas aqui para não esquecer de alguma. O Pará é um mercado consumidor gigante, uma economia pujante, embora haja uma desigualdade social conhecida. Muita gente consumindo produtos que parecem ser de luxo e são contrafeitos. E estão lá, para quem quiser ver. A Polícia Rodoviária Federal não tem competência legal para agir numa loja de rua dentro da cidade. Mas nós estamos tentando agora, aos poucos, abordar os veículos de carga que chegam até essas lojas com esse tipo de mercadoria. Mas é uma aberração. Eu moro em Curitiba, aqui não se vê. Nas lojas principais, pelo menos, eu moro aqui no centro da cidade, não se vê material contrafeito assim tão escancarado. Mas lá, um absurdo, um volume gigante, grandioso. E eu imagino que essa realidade seja de vários locais Brasil afora. Vale a pena darmos atenção nesse sentido, provocarmos as instituições de defesa do consumidor, as polícias civis, ministérios públicos, para que isso seja levado mais à frente, mais a sério. Ainda nos nossos desafios, reconhecimento interno e externo dos resultados. Hoje, na Polícia Rodoviária, e eu falo sem medo de errar, também nas outras polícias, o colega que faz uma ocorrência grande de flagrante de produto contrafeito, ele não se sente tão feliz e tão reconhecido dentro da instituição quanto um colega que faz uma ocorrência de flagrante pequeno de drogas, por exemplo. E isso é um absurdo, uma loucura. Sabe, uma das ocorrências mais relevantes que nós fizemos no Pará durante a operação foi de cosméticos, creme para o corpo, loções e tal, sem registro na Anvisa. E os colegas não dão tanta importância para isso. Os próprios colegas que estavam na operação e nunca tinham visto nada daquele tipo ficaram surpresos assim. Nossa, mas a gente vai prender o cara por isso? E eu digo, cara, quem compra isso aqui vai passar esse creme, essa loção, querendo melhorar, querendo que o seu corpo melhore, que o seu sintoma melhore. Se esse produto não tem o devido controle, a devida rigorosidade, o registro na Anvisa, quem é que vai socorrer essa pessoa se ele passa o produto e dá uma alergia e piora a condição de saúde? É diferente do usuário de droga, que sabe que o que está consumindo não vai fazer bem. E ele quer usar a droga mesmo assim. É um problema de saúde pública, uma calamidade, ok.
Mas os medicamentos, cosméticos, o próprio vestuário, vestuário falsificado, não tem controle de quais são as fibras que vão naquele tecido. O tênis falsificado não tem controle se aquilo vai fazer mal para a postura da pessoa, para uma condição pré-existente de articulação. Usa um tênis falsificado, vai piorar. E quem é que essa pessoa vai processar? A loja não vai se responsabilizar, o fabricante não se sabe quem é. E esse convencimento que é difícil. Tem sido difícil, mas a gente não desiste. Se a gente desistir, ninguém vai fazer. Então, ainda nos desafios, temos poucos meios tecnológicos e de logística e de segurança para fazer as apreensões e as ocorrências. Então, é um desafio grande. Tivemos ocorrências grandes e não temos meios. Em alguns locais, não temos nem depósito para pegar uma, duas carretas com produto de contrabando, com produto de contrafação. Se essa ocorrência acontece numa madrugada, por exemplo, é difícil achar o representante, é difícil achar onde colocar aquele caminhão até que a gente tenha condições de fazer os laudos e encaminhar. O próprio encaminhamento das ocorrências e mercadorias muitas vezes expõe a nossa equipe a riscos. Podemos deixar isso mais para os debates. E um dos desafios principais é a conscientização dos nossos servidores, dos servidores de maneira geral, dos empresários. E essa fala do Carrasco foi muito boa, de dizer que alguns empresários estão tomando consciência pela dor, né? Não é pelo amor ao mercado legal, mas pela dor, estão tomando consciência de que não vale a pena continuar produzindo material contrafeito. Precisamos de conscientização dos atores da cadeia logística e, sobretudo, dos consumidores. Então, campanhas nesse sentido. E hoje, imagino que a campanha deva ser pela internet, pelo WhatsApp. Eu não sou um grande usuário de redes sociais, então eu nem sei nem dizer qual é o tipo de campanha que tem melhor chance de sucesso nesse sentido. Mas educar é fundamental, e isso vale para todos os atores aí, desde a produção e consumo até a repressão, para que se convença da importância da atuação, não só da polícia, mas de todos os órgãos públicos, e de maneira eficiente, integrada, com inteligência, nesse sentido. Deixo aqui o meu contato, fiquem à vontade para mandar e-mail, para falar sobre os resultados da operação, ou para passar sobre uma realidade que você encontra na sua região, uma dificuldade que a sua marca tem tido com contrafação e suspeito que tenha sido tal empresa. Isso tudo é importante para nós e nós temos condições de desencadear pesquisas e trabalhos nesse sentido para que haja ainda mais efetividade no nosso trabalho. Eu vou encerrar aqui, então, o compartilhamento de tela. Fico à disposição. Eu tinha deixado algumas coisas a mais para comentar já fora do compartilhamento, mas eu não sei nem como é que está o meu tempo. Inclusive, se puderem me ajudar. Fique à vontade para completar, sem problemas. Ok. Vejam só. As ações educacionais dentro da polícia, no sentido de conscientizar o efetivo em relação à importância do enfrentamento aos crimes de defesa do mercado legal e os crimes contra a propriedade intelectual e material, começaram em 2012, de lá para cá, muita coisa já foi feita. Mas só esse ano, só em 2021, o cenário está favorável para nós termos uma disciplina no âmbito da polícia que trate efetivamente desse assunto e ensine desde o curso de formação, o policial que ainda não é policial, né, o candidato ainda, desde o curso de formação, para que a gente trate o futuro policial já com essa temática e exiba a importância desse trabalho. É muito interessante que a mesma aceitação social do crime que nós verificamos, tanto para o contrabando de cigarro, quanto para a contrafação e pirataria de maneira geral, ela ocorre dentro das instituições policiais. E um dos caminhos que me parecem razoáveis de se tratar num ambiente como esse, num fórum tão importante, as instituições todas, sejam públicas e privadas, não tratam com o devido reconhecimento, me parece, as ações de sucesso feitas pelas instituições. Então, mesmo quando há uma operação grande, uma ocorrência grande, que impacte diretamente, seja uma associação, seja uma pessoa jurídica determinada, um detentor de marcas, não se tem notícia, pelo menos na PRF, de muitas ações de reconhecimento. E vejam, não me interpretem mal, eu não estou aqui pedindo mandem manifestações, elogios,
para ações que vocês julguem razoáveis. A questão é, muitas vezes, a direção geral, a parte tomadora de decisão da polícia, do Ministério da Justiça, não fica sabendo do impacto que as nossas ações têm para o público externo. Então, nós já recebemos recentemente um reconhecimento, inclusive da Samsung, que foi muito bacana, porque houve, de fato, volumosas apreensões de produtos contrafeitos da Samsung, e eles mandaram uma manifestação para a direção geral, e foi muito bacana, porque vários membros ali das outras diretorias, que não estão diretamente relacionados à temática, ficaram surpresos. Nossa, uma empresa mandando um reconhecimento para uma ação da PRF. E aí a nossa resposta a essa surpresa foi, gente, esses resultados acontecem o tempo todo. O que foi diferente nesse caso foi que a empresa resolveu se manifestar de uma forma diferente, mandou lá um pacote com uma correspondência especificamente em relação a isso. E isso nos ajuda muito. Então, essas formas de reconhecimento, por simples que sejam, uma mensagem de ouvidoria que seja, já é um motivador grande para áreas da polícia que muitas vezes não têm acesso à importância do trabalho, tomarem conhecimento disso. Então, se fica uma sugestão, além de todas as que eu coloquei como desafios, é essa, que os representantes passem a fomentar, uma vez que tenham sido realmente impactados pelas ações, não só da PRF, da própria Polícia Civil, aqui representada pelo Carrasco, da própria Receita Federal, aqui representada pelo Alan, manifestem-se, mostrem que isso é importante, porque parece óbvio, né, que uma ação bem-sucedida como a Operação Tentáculos seja de amplo conhecimento dentro da Polícia Rodoviária. Não, não é. A Polícia Rodoviária é muito grande, apesar de ter pouca gente, é muito grande. E as pessoas que estão nas diretorias, que não são a diretoria de operações, sequer ficam sabendo, muitas vezes. Embora a gente tenha canais de comunicação interna e tal, cada um está muito imerso lá no seu trabalho. E quando vem alguma coisa de fora, isso acaba chamando atenção. Então, esse é o meu recado final. Obrigado por me ouvir. Obrigado, Paliano, pela contribuição, sempre muito clara e didática, e por nos passar um pouco sobre a visão e a atuação da Polícia Rodoviária Federal. Bom, muito obrigado aos palestrantes pelas exposições, todas de altíssimo nível. E já abrindo rapidamente o bloco de perguntas e debate, eu passo a palavra para o meu sócio Marcelo Camargo. Marcelo, fique à vontade para formular perguntas ou comentar as apresentações. Primeiramente, boa tarde a todos, aos que nos ouvem, aos que nos assistem, às autoridades. Realmente excelentes palestras, né? Palestras de muito conteúdo. Acredito que foram totalmente plausíveis de acordo com o tema proposto para esse debate. É muito gratificante, na verdade, a gente saber que algumas autoridades do país estão se dedicando, né, ao combate do mercado ilegal, porque antigamente a gente não via muito, e eu posso dizer com propriedade isso, porque particularmente já trabalho nesse ramo há mais de 20 anos, e eu acho que nunca houve tanta coibição e tanto trabalho voltado para apreensão de mercadoria contrafeita e combate a esse tipo de prática. Então, é muito louvável tê-los aqui conosco, até porque certamente são as autoridades que possivelmente mais atuam hoje nesse combate direto contra a contrafação no país, né? Gostaria só de trazer um breve número, só um breve comentário. Em 2019 e em 2020, o Brasil ele tem um estudo do Fórum Nacional de Combate à Pirataria de que houve um prejuízo para o Brasil de cerca de 290 bilhões de reais, né? Então, acho que só esse número já mostra para a gente a seriedade com que o assunto deve ser tratado por todos os governos, não só estaduais, como federal e também gestões municipais, né? Bom, passado isso, eu gostaria aqui de tomar liberdade de fazer uma pergunta para cada autoridade, se for possível, se não houver mais perguntas da plateia. Mas até seguindo a ordem cronológica aí das palestras, inicialmente gostaria de perguntar para o Alan. Alan, na sua explanação, você citou, né, brevemente a questão acerca do diferenciamento de entendimento das unidades da Receita em relação ao procedimento após a retenção de uma determinada mercadoria falsificada. Nós que atuamos nessa área, a gente sabe que uma parte da Receita entende que
a questão ela pode ser tratada de forma administrativa, ou seja, pode-se chegar até a destruição dos produtos por via administrativa, e outra parte entende que não, que é necessário o ajuizamento de medidas judiciais por parte dos detentores de marca para que se chegue a um resultado final e consequente punição dos importadores, né? Nem que seja uma punição monetária com a perda dos objetos que foram importados. Queria entender um pouquinho melhor, Alan, por favor, como é que está a discussão interna acerca desse assunto? Há uma predominância da Receita por algum dos lados? Como é que é visto isso pela chefia hoje da Receita, por favor? Opa, obrigado pela pergunta aí, muito boa. Até, enfim, eu estudei um pouco dessa matéria no meu mestrado, na minha dissertação, mas até tem um trabalho de um colega lá de Santos, que é o... Até esse trabalho foi feito um pouco antes, mas agora ele é o titular da alfândega lá de Santos, o Richard. É bem dividido essa questão dentro da casa. É ali próximo de 50%. A maioria entende aí de fato pela ação de ofício. Mas o que preocupa para um sistema aduaneiro de proteção, ele tem que ser todo rígido. Você não pode ter um furo no sistema. Ou seja, basta que uma unidade aduaneira tenha um entendimento, né, contrário à proteção, que aquela unidade aduaneira ela vai ser explorada pelos contrabandistas. Tá? Esse é um grande problema. E como que, assim, detalhando um pouco mais, né, por quê, como que ocorre isso? A gente tem o TRIPS, que é um tratado internacional, ele é um tratado entre países, né? São estados-parte ali que estão acordando. E ele procura ali estabelecer os padrões mínimos de proteção de direito de propriedade intelectual, né? E aí, dentro dessa proteção, tem as medidas de fronteira. Porque, de novo, são padrões mínimos que todo mundo que é parte desse tratado tem que atender. Aí isso é aprovado no Brasil por um tratado, né? Ele valer no país, né? Você assina ele, né? Primeiro, o titular do executivo, ele pode delegar isso para o chanceler, enfim, mas isso tem que ser apreciado pelo Congresso, aí por meio de decreto ele é ratificado, né, no país e passa a valer no ordenamento jurídico. Então isso vale de fato, isso aconteceu e ele vale no ordenamento jurídico, mas assim, voltando à questão inicial, o TRIPS ele não é para ser algo implementado diretamente no ordenamento jurídico nacional, ele é feito para ser padrões mínimos que o Brasil tem que seguir. Onde? Na sua legislação própria. E o Brasil não fez essa legislação própria até hoje. A única coisa que ele fez, né, que tem numa lei que é anterior ao TRIPS, é na lei de propriedade industrial. Não é à toa que essa lei vem depois do TRIPS, ela justamente, né, vem no contexto de você ter que modernizar a sua legislação. Foi colocado só um artiguinho ali dizendo que a dona de ofício pode apreender apreensão. Especialmente para quem é do criminal, a apreensão é uma medida cautelar, ela não é uma medida definitiva. E o TRIPS tem lá dentro dos padrões mínimos, de novo, ele está rezando padrões mínimos, que, né, você, com a mercadoria ali, até aí no TRIPS usa o termo retida, não sei se o pessoal da MRE, né, que traduziu, né, criou essa confusão ainda, mais uma confusão. E aí tem lá o termo retido, que é uma medida cautelar, né, que não havendo o ingresso da ação judicial pelo titular do direito, ele comunicado em 10 dias prorrogáveis, né, não tendo ingresso da ação judicial, essa mercadoria estaria, então, teria que ser, né, devolvida ao importador. A gente fala principalmente de importador, apesar de ter possibilidade de exportação e também da apreensão dentro do país. Mas, de novo, o TRIPS é um padrão mínimo, ele não afasta a sua legislação nacional. E é crime, né? A mercadoria que tem lá, você importar mercadoria sem autorização do titular de direito é crime. Tá? Ele depende no criminal de fato, uma manifestação, lá do, né, ação do titular da ação, né, iniciativa, né, é da iniciativa privada do titular do direito, mas quando ele é crime, né? Crime é uma matéria de direito público, ainda que o início da ação seja privada. A ação penal é pública, sempre bom lembrar disso.
Né? Não existe ação penal privada. Ela é de iniciativa privada, mas ela é pública. Você está tutelando bens, né, de interesse público. Enfim, e a gente tem que mercadoria de importação proibida é sujeita à pena de perdimento. Então, se materialmente o direito diz que aquela mercadoria é proibida e o titular da marca manifesta de que ele não autorizou aquilo, né, você tem dentro do processo administrativo fiscal o suficiente, tá, para dizer que aquela mercadoria é proibida e, consequentemente, sujeita à pena de perdimento. Esse é o meu entendimento. É, tem também uma outra previsão para o perdimento, que é a mercadoria de, né, falsa, né, inclusive falsa declaração, falsa conteúdo, falso. Qualquer falsidade na mercadoria também sujeita ela à pena de perdimento. Então, seja pela questão de importação proibida, pela falsidade da mercadoria, isso também é um argumento para apreensão da mercadoria. E aí fica essa questão do padrão mínimo do TRIPS, que os colegas pegam, né? Isso é, essas normas, elas são jogadas para dentro do regulamento aduaneiro, que ele é um decreto, né? O decreto não inova muito ali, né? Ele simplesmente pega essas normas e joga para dentro do decreto e cria-se uma salada ali que ninguém consegue entender direito. Que aí tem uma parte do TRIPS que é um furo do Brasil, que o Brasil não implementou em legislação nacional os padrões, os procedimentos do TRIPS até hoje. Perfeito. Alan, obrigado. Marcelo, antes de devolver a palavra a você, para prestigiar a nossa plateia, eu faria encaminharia algumas perguntas da plateia, já aproveitando aqui a participação do Alan. Alan, há uma pergunta do Felipe Oquendo, ele pergunta sobre o PL que você havia mencionado no início. Salvo engano, não se tornou ainda projeto de lei. Seria um estudo interno da Receita com o objetivo de encaminhar isso como projeto de lei. Seria isso ou não? Isso, ele é uma minuta, tá? Ele está no gabinete da Subsecretaria de Administração Aduaneira, que é logo abaixo ali do secretário. Se sair de lá, ele acredito que voe dentro do Executivo, porque a gente tem a Estratégia Nacional de Combate à Pirataria, a gente tem o Ministério da Justiça interessado em que isso vá para frente, então só anda muito rápido. O que pega ali são questões internas da Receita Federal, de prioridade e, enfim, de discutir o tema mesmo antes de sair. Maravilha. E mais duas perguntas da plateia, ambas para o Paliano. A primeira delas é da Ana Paula Cote, de Toledo Matos. Algumas vezes recebemos apreensões de produtos contrafeitos nossos clientes, mas em pequena quantidade. E, por esse motivo, as empresas entendem que não valeriam os custos e tempo de uma ação judicial. Gostaria de ouvi-lo sobre esse posicionamento e eventuais alternativas. Eu vou responder do ponto de vista da PRF, mas é interessante também se o Dr. Carrasco quiser se manifestar, porque certamente isso perpassa aí pelo trabalho da Polícia Civil. Olha só, Ana Paula e demais. É muito frustrante, do ponto de vista da polícia, quando a gente encontra determinada mercadoria evidentemente contrafeita em trânsito, e na hora de encaminhar a ocorrência, o representante diz: ah, a quantidade é muito pequena, então a gente não vai conseguir fazer o laudo, porque o proprietário do direito, enfim, o dono da marca, não tem interesse em fazer persecução nesse caso. E veja só, quem está normalmente próximo ali do fato é o caminhoneiro, que muitas vezes sequer sabe o que está sendo transportado. Às vezes sabe, e cabe a nós ali na circunstância determinada, descobriu o que está acontecendo certinho. Por que eu estou falando isso? Porque o crime fica sabendo. O crime fica sabendo de qual marca vai atrás e qual marca não vai. Então, se determinado carregamento traz marca XYZ, a marca XY representa a marca Z, não, quem está produzindo as outras marcas vai ficar sabendo que aquela marca não deu bola. E isso tende a se repetir. Esse é o primeiro ponto. E o segundo ponto, o nosso policial fica desmotivado. O nosso policial que está entrando na temática agora, ele se abraça na ocorrência. Eu não vou me estender sobre isso, mas pensem num caminhão, numa carreta. Quando você encontra uma caixa de produto contrafeito, significa que você vai ter que tirar todas as caixas dali de dentro. Então, durante um dos dias da operação, eu era chefe de equipe, a gente estava... Essa operação agora no Pará, a gente estava em 8 nessa ocorrência. Foi das 10h40 da manhã até 1h30 da manhã, a mesma ocorrência. Até tirar tudo de cima do caminhão, conferir tudo, separar tudo, contar tudo e levar para a delegacia.
Então, se você faz esse trabalho durante 12, 13 horas, e na hora de entregar na Polícia Civil, o representante da marca diz, ah, não, não, não vai dar. É muito frustrante. Então, são esses dois vieses. O crime fica sabendo que a marca não tem interesse, então tende a aumentar, e a desmotivação dos colegas é brutal. É difícil de convencer o colega que passa por essa experiência a continuar no enfrentamento. Se o Dr. Carrasco quisesse manifestar em relação a isso. Carrasco, fique à vontade para comentar. Na verdade, o Paliano bem pontuou aí algumas questões, né, que ocorrem, sob o ponto de vista de motivação, frustração. Infelizmente, hoje o que a gente tem, diante de um enquadramento legal da maioria das situações, né, dentro da lei lá que protege a propriedade industrial, é o que nos resta, né? Acaba sobrando para nós isso aí. Por isso, essas agruras, né? Porque, né, nem sempre, né, nós vamos ter o respaldo, porque a marca vai pensar sob o ponto de vista individual, né, e monetário, sobre o patrocínio daquela ação. Então, é o que nós temos, basicamente, isso na lei, e a gente acaba tendo que se adaptar. Mas todas as ponderações do Paliano são extremamente pertinentes, né? Mas só que a única forma de nós conseguirmos mudar isso seria com a alteração legislativa, que, de certa forma, é de se ponderar, talvez, se não seria mais saudável até para a repressão a esses crimes contra a propriedade industrial, essa questão da ação penal e da necessidade aí de provocação por parte da parte, né, por parte da parte do ofendido, nesses termos. Isso é algo, você sabe que muito assim eu vejo falar de projeto de lei e tal, algumas alterações, e fala-se muito em mudança de pena, em enchimento de pena, tal, dentre outras coisas, mas eu vejo pouco se falar contra essa questão da possibilidade de uma alteração de ação penal aí, para possibilitar a atuação de ofício das autoridades. Mas, enfim, eu acho que talvez a solução fosse, talvez essa a solução. Perfeito. Obrigado, Carrasco. Mais uma pergunta da plateia para o Paliano, mas talvez o Alan também possa responder, que é a seguinte, do Yuri Machado. Gostaria de saber se a PRF utiliza as informações do Diretório Nacional de Combate à Falsificação de Marcas, CNC, do NPI, para auxiliá-los com informações estratégicas durante as operações. Yuri, durante as operações eu não te digo, mas nós participamos ativamente, né? Temos assento, inclusive, no Conselho Nacional, e trocamos, sim, bastantes informações específicas de alguns fabricantes, dos setores da indústria que acabam sendo mais impactados pela contrafação, pela pirataria, e essas convidamos muitas vezes para as nossas operações representantes de determinadas marcas, se a região que sediará a operação tiver um ponto específico de sensibilidade e fragilidade, nós convidamos representantes das marcas para irem até lá e fazerem a exposição, para mostrarem efetivamente para o nosso efetivo os produtos, para que o pessoal manipule, compare o que é genuíno, o que é contrafeito. E sim, a resposta é sim, mas a utilização do diretório, infelizmente, está mais adstrita aos membros, aos consultores técnicos, aos coordenadores de operações, e isso é um punhado ali, algumas dúzias de pessoas Brasil afora. O nosso efetivo da Polícia Rodoviária, infelizmente, ainda não utiliza, né, o diretório. Alan, perdão, Yuri quer falar. Gostaria de falar alguma coisa, Yuri? Não, Fred, só agradecer. Obrigado, mano. Tá certo. Alan, nós sabemos, claro, que a Receita utiliza esse dado, esse banco de dados, melhor dizendo, mas você gostaria de falar, fazer algum comentário sobre essa utilização, se ela é realmente intensa, né, e extensa em larga escala, ou se ela se restringe a certos pontos, né, da Receita, certas unidades alfandegárias? Você gostaria de fazer algum comentário sobre isso? Bom, tanto a área de repressão quanto o comércio exterior eventualmente usa. Normalmente é mais já na parte de instrução processual, né? Não na conferência física ali
inicial. Apesar de no diretório ter informações importantes para a conferência física, normalmente quando você vai, você já suspeita da carga, você já tem algum elemento ali que já te faz assim, ter uma boa fundada suspeita. Aí você tem o próprio registro do direito no INPI, que é um ponto de consulta. Só que o registro do INPI vai ter o titular direito, né? Não o representante. O interessante do diretório é que ele tem a informação do representante, que é quem realmente é mais importante para você entrar em contato ali e eventualmente conseguir um laudo, uma orientação ali mais operacional. Maravilha. Eu tenho uma pergunta para o Paliano, mas antes disso eu devolvo a você, Marcelo, a palavra. Você gostaria de formular alguma outra pergunta? Fique à vontade para se manifestar. Se me permite, fazer uma pergunta para o Dr. Carrasco. Na verdade, é uma pergunta mais curiosidade mesmo, que talvez possa florear um pouquinho aqui o nosso debate ainda mais, né? A respeito de eventuais reincidências, Dr. Carrasco. Nesse árduo trabalho que tem sido feito pelo DEIC, vocês têm encontrado reincidência, ou seja, um comerciante, um fabricante de produtos piratas, ele já foi abordado mais de uma vez, ou talvez até em ramos distintos? Já aconteceu, embora poucas vezes, assim, de nós termos essa surpresa. Agora, o que acontece muito é quando a gente atua no varejo, nós chegarmos no local, aquele local estar em funcionamento, aprendermos os produtos que tem naquele local, naquele comércio, e depois de algum tempo ele voltar a funcionar, né? E nós termos que fazer nova atuação nesse estabelecimento. Isso acontece talvez com mais frequência, né, do que propriamente, talvez a gente não sabe avaliar, não sei avaliar agora no momento, se é a mesma pessoa, e muitas vezes, mas algumas vezes a gente consegue identificar que sim, que volta, ou então se eles aproveitam o ponto ali e instalam esses produtos. Mas acontece uma reiteração de condutas, reiteração de atos, aí nesse sentido isso é mais comum. Mas, em alguns casos, nós já vislumbramos também que os falsificadores ali, ou então aquele que vende o produto falsificado, ele já tinha atuado também no segmento. Mas, via de regra, isso que acontece, eles continuam fazendo, vendendo, né, a mesma coisa, né, o mesmo tipo de produto. Peça de vestuário, tênis, porque, teoricamente, eles se especializam nisso. Maravilha. Obrigado, Carrasco. Minha pergunta para o Paliano é a seguinte. O Carrasco até mencionou no início sobre diferentes regiões do Brasil que são conhecidos centros de fabricação de produtos contrafeitos. E a minha pergunta, na verdade, é no sentido de saber se a Polícia Rodoviária Federal, se ela tem ações de inteligência e ações específicas para coibir ou tentar coibir o transporte de mercadorias que saiam desses centros para distribuição pelo Brasil. Como funcionaria essa, se há um trabalho de inteligência ou ações específicas para coibir esse transporte saindo desses centros conhecidos por produzir, né, por fabricar produtos contrafeitos? Vou iniciar uma resposta aqui, doutor. Abro a palavra também para o Marcolan, caso queira comentar sobre isso. Há, sim, ações, mas não nacionalmente coordenadas nesse sentido. São ações mais pontuais, especialmente das unidades da federação que, de fato, estão mais próximas desses centros de produção e distribuição de mercadoria contrafeita. Eles têm bases descentralizadas e núcleos de setores de inteligência, enfim, que tentam monitorar como se dá essa distribuição, quais são as rotas, quais são os veículos e assim por diante. Mas a distribuição, embora já tenha sido desorganizada e fácil de encontrar, ela se sofisticou bastante. Então, hoje, se percebe com facilidade a diferenciação de formas de transporte, o uso de redespacho, o uso de veículos locados, para que não se use sempre o mesmo veículo para transportar os ilícitos. Então, para nós fica mais difícil, cada vez mais difícil, encontrar de forma
a usar o serviço da inteligência no sentido de monitorar o fluxo de determinada transportadora, de determinado veículo. As transportadoras se sofisticam bastante, as que se permitem a inserção no transporte desse tipo de ilícito, e os produtores, os distribuidores também, usam de estratégias aí para evitar a fiscalização. Lá no Pará mesmo, uma das ocorrências grandes que aconteceram durante a operação foi uma equipe que nós estávamos monitorando um veículo e ele saiu da rodovia. Antes de chegar perto da zona de fiscalização, ele saiu da rodovia para uma estrada não pavimentada e ia passar por trás da zona de fiscalização para voltar para a rodovia lá na frente. Aí a equipe, nós estávamos acompanhando, então a equipe foi até lá, no meio do mato, lá para abordar o veículo. E isso é comum, acontece Brasil afora. Então, embora a ação de inteligência possa nos prover informações de forma antecipada e organizada para que nós ajamos lá na ponta da linha, muitas vezes, na hora de fazer a ocorrência, acontece esse tipo de imprevisto, porque o crime está cada vez mais organizado nesse sentido. Perfeito. Obrigado pelos esclarecimentos. Temos espaço para algumas perguntas finais. Marcelo, você gostaria de acrescentar uma pergunta para o Paliano mesmo, para o Alan, para o Wagner? Fique à vontade para concluir. Eu acho que não, acho que tá claro. Talvez, não sei se a plateia tem alguma pergunta a mais. Parece que eu vi um comentário do Elton. Ah, tá, colocando o diretório para divulgar as ações da PRF. Talvez possa fazer uma pergunta para o Alan. Talvez, acho que é também uma curiosidade, né? Acho que até das pessoas que trabalham na área. Alan, por favor, como é que é avaliado uma operação da Receita, por exemplo, aqui em São Paulo, né, para se atuar no combate à contrafação? Quais os requisitos que a Receita precisa para organizar uma ação de repressão? É avaliado o número de produto que vai ser atingido, ou a aferição de consumidores que podem ser lesados por essas pela prática criminosa? Como é que é feito esse trabalho? Olha, bem, primeiro, né, como agente público, a gente tem que agir de maneira técnica ali e impessoal. E quando a gente vai fazer alguma medida invasiva sobre ali os direitos de uma pessoa, a gente tem que estar bem fundamentado. Então, a gente precisa ter muito bem ali, primeiro, aí, uma boa fundada suspeita sobre se realmente está acontecendo ilícito. Uma vez que a gente tem essa fundada suspeita ali bem construída, né, que justifique essa ação, aí a gente vai partir para... Então, ela é relevante o suficiente, dada a escassez de recursos que nós temos na Receita para executar essa ação, né? A gente vai realmente avaliar os bens jurídicos envolvidos, tá? Por exemplo, um que envolva a saúde pública vai pesar ao lado da saúde pública, né? Isso pesa muito para decidir a questão de brinquedo. Brinquedo tem momentos do ano, por exemplo, quando a gente está chegando mais próximo aí da Dia das Crianças, o comércio de brinquedo aquece, então a probabilidade de a gente marcar uma ação, né, e programar uma ação que direcione esse mercado de brinquedo, ela também é mais relevante aí, porque a gente vai ter uma proteção maior das crianças. E também brinquedo, vis-à-vis um outro produto que não tem o mesmo potencial lesivo que o brinquedo vai ser priorizado. A quantidade também é muito relevante. Não é o objetivo da Receita apreender quantidade, mas é um objetivo da Receita proteger a sociedade. Se a gente apreende mais, a gente está protegendo mais ao mesmo tempo. Então, enfim, eu não tenho uma fórmula, mas esses fatores estão sendo pesados quando a gente vai decidir isso. Né? A ação está pronta, eu tenho informação, eu tenho fundada suspeita, e qual é a relevância daquele ilícito. Eu não sei se tem mais uma pergunta para mim, mas só para fazer uma última aqui, um final remark, uma última... Um destaque aqui, como é importante a atuação administrativa, né? Aqui na prefeitura a gente conta com bastante apoio da prefeitura, não só, né, do executivo, mas até a legislação é boa,
né, para interditar o estabelecimento. Então, nem tudo a gente resolve no criminal. Tem casos que definitivamente precisa de uma resposta mais forte do, e essa resposta mais forte é do criminal, né, mas muitos órgãos aqui podem, do administrativo, ajudar aí a combater a pirataria como um todo. Perfeito, Alan. Tem uma última pergunta aqui, uma pergunta final no nosso chat, que pode ser para todos vocês. Nós já falamos aqui sobre a escassez de recursos, investimentos insuficientes, mas a pergunta objetiva é se há perspectiva de aumento de investimento no Brasil para combate à pirataria e contrafação. Não sei se vocês gostariam de comentar, talvez em relação à perspectiva de cada órgão, mas fiquem à vontade. Eu vou iniciar, então, por aqui, dando a resposta. Na verdade, é uma coisa que é até curiosa quando nós participamos de evento internacional e no que tange principalmente a polícia e órgãos públicos de repressão, né? Quer administrativos, quer criminais. Você vê que em outros países eles falam muito claramente sobre essa questão do investimento destinado a cada um dos segmentos, né? E quando a gente fala, tal qual o Alan falou na explanação dele, o Paliano também falou, salvo engano, na explanação dele, a questão de contingente. Então, aqui a gente fala, nossa estrutura ela é formada de tantas delegacias, no caso da Polícia Civil, tantos homens, tantas viaturas, mas nós não temos publicamente, muitas vezes, né, essa divulgação, que eu acho que seria algo muito bom sob o ponto de vista de transparência, né? E até para definir o que é considerado prioridade ou não, porque se consegue fazer um comparativo com outros segmentos, mas aqui nós não temos essa divulgação, eu acho que é uma questão cultural do Brasil. Então, eu não saberia dizer, por exemplo, em termos de segurança pública, qual que seria o montante ou se está tendo um investimento maior ou se haverá um investimento maior. Mas o que eu posso dizer é que parte desse investimento que é destinado à segurança pública também é utilizado aí para a propriedade imaterial, né, e para a repressão à pirataria. Obrigado, Carrasco. Não sei se você, Alan, ou você, Paliano, gostariam de comentar também sobre a perspectiva dos seus órgãos. Olha, a visão na Receita Federal, né, interna aqui do órgão, ela é, de certa maneira, pessimista. Tá? Nós não temos concurso, tem bastante tempo. Até tentamos aí um concurso pequeno e nem isso a Receita Federal teve sucesso esse ano. Preocupa, acho que de maneira geral, esse modelo, né? Estou falando de efetivo, mas isso vale para outros recursos também, né? Enfim, quando dá na telha, o órgão resolve fazer um concurso e não um plano de quanto que aquele serviço público precisa ser estruturado. Eu posso mencionar, né, da minha experiência no Japão, eles sabem que precisam de tantos aduaneiros, então você tem um ciclo, né, do profissional, de quantos anos ele dura dentro daquela carreira, então você sabe quantos vão aposentar, vão sair por ano, então, consequentemente, você sabe quantos tem que ingressar todo ano. Então, todo ano, naquele determinado mês que, né, caixa com o ciclo fiscal lá do Japão, ingressam. Pode ser um ano 210, o outro ano 220, o outro ano 198, mas tem sempre ali aquela quantidade que você sabe que vai entrar na aduana do Japão. Da mesma forma, a gente tem um exemplo bom aqui, né? O Exército Brasileiro, ele tem lá a escola dele, ele consegue se preservar e todo ano entram tantos oficiais lá na SpaceX. A Polícia Rodoviária Federal, o Paliano aí pode falar a respeito, conseguiu aí angariar a atenção do governo e teve alguma coisa de reforço, a Polícia Federal também, mas, de novo, essa mecânica ela é muito ruim porque ela não é uma mecânica de Estado, ela é uma mecânica que fica justamente sendo de governo, né? E ela, enfim, acho que não atende, no final das contas, o interesse da população brasileira, né? Ficando aí muito na mão de governo. Do ponto de vista de desenho institucional, é isso que eu vejo que seria mais saudável para o Brasil. Então, não estou nem falando da quantidade, são tantos ou tantos, mas o modelo de ser alguma coisa mais estável, de dar mais previsibilidade para quem quer ingressar na carreira, para quem está na carreira, para quem está dentro e quer ser removido, por aí vai. Maravilha, obrigado, Alan. Paliano, você gostaria de comentar?
Eu vou pedir para o Marcolan responder essa aí em relação aos horizontes, que eu estou em Curitiba, ele está em Brasília, está mais perto ali das decisões. Obrigado, Palhando. A todos aí, boa tarde. Desculpe aí, eu tive uma pequena pane particular aqui, não pude participar desde o início, mas eu estava ouvindo a todos os senhores atentamente aí, tá? Muito agradável aí a nossa mesa de reunião. A gente fica muito feliz pelo convite, estamos aqui à disposição. Em relação à pergunta que o colega fez, eu creio que é exatamente o contrário, tá? A tendência nossa é exatamente a escassez de recursos ao longo dos anos, em vista do endividamento do país, né? E a questão do percentual do PIB já destinado ao pagamento de, enfim, das dívidas ao longo aí do cenário brasileiro. O nosso maior problema hoje, eu diria, talvez o recurso não seria o essencial hoje para a Polícia Rodoviária Federal. Eu falo isso em nome da PRF. Mas sim, que a própria instituição valorizasse a própria temática, tá? Que desse maior espaço, inclusive, né? O Palhão, de forma muito sábia, informou, né? Que há a tendência aí de se abrir a disciplina na UniPRF, na universidade nossa, que forma os nossos alunos, né? Futuros policiais. E a partir do momento que a gente abrir o espaço e instigar esses colegas a fiscalizarem, né, essa temática, né, e não só aspecto político, também pesa muito a questão do combate só ao narcotráfico e tráfico de armas, e talvez dá importância, sim, a esse aspecto da fiscalização da propriedade intelectual, enfim, da imaterial como gênero e dos crimes ali conexos. Tá? Então, eu acho que a nossa grande questão é essa: quando a gente planeja uma operação, a gente se preocupa com isso, e não só fiscalizar naquele momento, mas sim deixar o legado, deixar aquele conhecimento multiplicado para que os colegas possam, assim, colocar em prática. Os resultados são fantásticos, como o próprio Palhano relatou aí, né? Quando a gente sai, aí sim que a gente vê o resultado. É diferencial, então, quando a gente planeja uma operação. Então, eu creio que a integração hoje é essencial. A gente não consegue mais trabalhar, principalmente nessa área, que é uma área que tem uma dificuldade muito grande, uma temática de normas gigantes. Muito conhecimento que o policial tem que ter ali para conseguir, né, não só a contrafação em si, mas os demais crimes contra o fisco. Ele exige ali, né, um conhecimento vasto, e quando você se integra, você consegue adquirir a expertise daquele órgão parceiro ali. Eu acho que o ganho para a sociedade é muito maior, e eu acho que esse é o caminho. É a gente despertar no colega, eu falo isso mais uma vez no âmbito da PRF, é despertar no colega esse interesse de combater os crimes nessa área. Isso tem que vir desde a academia, porque a gente não tem uma matéria, uma disciplina hoje que rege sobre isso, sobre esse assunto, desde lá a sua formação. E depois de formado, você tentar incutir isso na cabeça não é tão fácil, tendo em vista que tem crimes mais atrativos, né? Em tese, até mesmo a questão preconceituosa de o narcotráfico, como eu disse, o veículo roubado, enfim. Então, a gente tem que tentar motivar os colegas novos que estão chegando, né? E com aquele sangue de polícia. Então, a principal questão é essa. A questão da pergunta anterior, só me permito fazer uma pequena observação. Nós temos, sim, formas de monitorar esses veículos, tá? Que saem das cidades aí que a gente já conhece, tanto em Minas Gerais, no Paraná, enfim, em outros estados aí que já são sede de indústrias que praticam contrafação, enfim, os demais crimes. A gente consegue, sim, monitorar isso aí, e quando se age em conjunto com as receitas, tanto federal e estadual, o resultado ele é muito mais interessante para a coletividade, porque aí você consegue reunir ali informações de um órgão ou de outro, e a gente consegue, sim, apresentar um produto muito mais qualificado que é o interesse público afinal, tá bom? A PRF está à disposição aí, o colega do diretório ali, me permito, diretório nacional de combate, né, à pirataria. Eu já anotei aqui já o contato dele, vou entrar em contato, que a gente quer, sim, estreitar os nossos laços. A gente está chegando agora, mais recente aí, então a gente quer, sim, fazer uma visita e aprimorar essa conexão aí com os órgãos, que o nosso intuito é esse, é sempre se integrar com os outros órgãos, como eu disse, e assim ter um produto de melhor qualidade, tá bom? Muito obrigado a todos aí. Maravilha, obrigado, Marcolan, pelos esclarecimentos. Obrigado ao Igor Araújo pela pergunta, não mencionei antes o nome dele. O nosso tempo se esgotou, infelizmente. Gostaria de agradecer mais uma vez aos palestrantes, Carrasco, Palhano, Alan, todas as palestras, todas as exposições muito informativas, de altíssimo nível. Obrigado também, Marcolan, pela participação. Todos contribuíram muito para esclarecer um pouco mais sobre a atuação da Receita Federal, da Polícia Civil de São Paulo, da Polícia Rodoviária Federal,
contribuíram, sim, para o debate. E mais uma vez, agradecer a oportunidade de tê-los reunidos conjuntamente para discutir o tema. Também gostaria de agradecer ao Marcelo, meu sócio, Camargo, pela participação, por ter contribuído também para o debate. Eu só chequei aqui se há alguma pergunta final da plateia, mas não há. E diante disso, então, eu encerro o Table Topic. Muito obrigado a todos e até uma próxima. Tchau, tchau.